Ué, Castilho, e agora inventaram de colocar filme pornô na cidade, filho? Tu deixa de ser besta, Tabacu. Isso é filme premiado. Premiado aonde, rapaz? Premiado em Cannes. Isso é filme francês, ó, E desde quando tu entende francês? Desde que eu tive em Cannes. Presta atenção, Mucaju. Vamos, minha gente, chegando e se aconchegando, que o festival de Cannes começa se acendando. Vamos, minha gente, chegando e se aconchegando, que o festival de Cannes completa 60 anos. Eu vi tela de cinema, grande igual Maracanã. O povo falando em língua da cidade, eu fiquei fã. Eu vi um francês na praia agarrando a tua irmã. Deixa de ser mentiroso, porque isso é muito feio, dizendo que tá de Cannes juntamente com o francês. Tu tava em Pernambuco comendo uma vez por mês. Caju, lá eu vi inglês, português e coreano, chinês, japonês, francês, também cabo verdiano. E as galegas francesas na mão do Pernambuco. Tu tá escutando vantagem, isso não existe, não precisa. Batendo foto os famosos no namoro, desejando um grande prêmio que é minha palma de ouro. Deixa tu ter desaforo, tu tá mentindo demais, dizendo que tava em Cannes, mentira desse rapaz. Ele tava aí em Cannes aqui com os marginais. Todo mundo lá em Cannes tem que fazer um biquinho. A francesa diz castanha, um francês diz cajuzinho. Deixa que eles tão querendo abusar do teu buraquinho. Tá com conversa fiada, tire isso da cachola. Fazer biquinho e isso é coisa de boiola. Tua vida em Pernambuco era viver gerando cola. Os filmes que eu assisti e agora eu vou te contar nas vezes. Doce vida, velho e Diana no ar. Foi pra São Paris e Texas. E o pagador de promessas tá rindo, estava lá. Agora pra completar, e com o pandeiro na mão e batendo na mão, pode contar pra quebrar. E você pode acabar de trazer, depois eu vou usar o galo. Vou pro galo, vou pro galo, vou pro galo. Meu problema é do que sabia, vou ligar a caneta. Agora pra completar, mas não é brincadeira. Não quer depois de me abusar. Eu tiro a caneta da cara, tira a cara da careta. Tira a maleta da mala, tira a mala da maleta. Tira a vareta da vara, a vara da vareta. A taleta da vara, junta a tala, catadeira. Em casa tem uma velha que tá puxando a seca. Tira o tempo da botina, bota dentro da puxada. Não tá puxada, tá puxada, puxada, puxa, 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 puxa. E a realidade é uma só. É isso aí, Cajuzinho. Eu vou te confessar uma coisa, rapaz. Eu nunca tive nesse tal de Cannes. Poxa, eu já tava até acreditando, rapaz. Como é que tu sabe tudo isso se tu não fosse lá? Eu vi tudo na internet, meu irmão. E onde fica essa porra de Cannes, rapaz? Rapaz, fica lá na França mesmo, sabe? É um pontinho pequenininho, abandonado lá de pesca, lá. E um cabra que manda lá é o tal de Gil, rapaz. Já sei, Gilberto Gil, né? É nada, meu irmão. É um pai d'égua pro nome de Gil Jacó, rapaz. Prato de sua aguda, sério. Fala, Júlia. Fala, Júlia.